tostada. Olha só, até o congelador. Tiramos tudo que tinha na casa, botamos na geladeira. Vamos ver se vai ficar bom. Prontinho. Até a florzinha. Tudo prontinho para voltar a viajar. Não é fácil limpar isso aí. Vamos embora. Vamos lá então, é mais uma empreitada. Tá. Termas do Machadinho. Encontro de motorhome lá. Tchau. Caminhãozinho, ele tá passando mal. Descer bem devagarinho. Devagar na descida. Passando na entrada de Gramado Xavier. A gente parou para tirar as fotos. Isso. As fotos do na outra empreitada. Chegando aqui o encontro da 153. 153 com a 386. 386 vem lá de Itabaí, aqui à direita. E nós vamos virar à esquerda para Passo Fundo. Atrás dos caminhões. Ó, 386 norte, 249. Aqui na verdade 153 se junta, né? Passando na cidade Soledade. Passando aqui na estrada entre Coxilha e Sananduva. Muito bacana aqui, ó, a paisagem. Tem trigo dos dois lados. Não, um lado é pastagem. Estão bem no alto e o caminho vai dar uma descida. Vai ficar bacana pra vocês verem. Muito bacana, né, amor? Muito bacana. Tem que melhorar meus adjetivos, achar mais adjetivo. Aqui é bacana, é. Muito legal. Agora que nós estamos passando em Ibiaçá, terra da produção, fé e devoção. Passando por Sananduva, que bem-vindo, Sananduva. Bem-vindo, esporte, eu acho que eu pegaram ideia. É, o de Cachoeira é parecido, né? Olha só que legal. Ó, oh, bem legal. Bacana. Chegando em Machadinho. A gente diz que não quer chegar de noite, mas sempre acontece de a gente chegar à noite. Então, estamos chegando na cidade de Machadinho. Fazendo, 20 horas. Nós saímos a 1. Cafezinho da manhã, pãozinho de milho, manteiga, mel, chimia e cottage. Dormimos bem.
Sonzinho. Barulhinho de chuva. É. E às 10h30 vai ter uma atividade lá nas piscinas. Nossos vizinhos ontem. Conhecemos aquele desse grandão aqui ontem. A Elcia e o Evaldo. A mamãe foi conhecida lá. Estão construindo os condomínios. Bom dia a todos. Falou de mim? É alto essa coisa. Todo dia, paz e alegria na hora da amizade. Que não colha sempre todo dia, paz e alegria na hora da amizade. Voltando depois de uma partida. Como é que foi a partida, amor? Muito emocionante. Muito emocionante. Conseguiu fazer dói, muito jogo. Olha o pedido do Renato aqui, ó. É isso aí, galera, vocês vão assistir agora um show aqui de dança, né? Estamos aqui na cidade de Machadinho e tá aqui o Renato com nós, a Cléo e a Sônia e essas meninas doidas aí lá de Curitiba. Eu sou a poderosa docinho. Eu sou a poderosa florzinha. Eu sou a lindinha. E o que, que vocês vão apresentar para nós? Nós vamos cantar para vocês. Ah, que legal. Vamos lá, cantar então. Cantar e dançar. Então vamos lá. Vamos ver. Um, dois, três. Haha, que isso? São as poderosas. Haha, que isso? São as poderosas. Elas descem, elas sobem, elas dão uma virada. Elas são as poderosas e estão descontroladas. Em Rio Grande do Sul e aqui no encontro de motorhomes encontramos aqui o casal 120 casal 120, o Renato e a Sônia aqui, ó, estamos aí e nós vamos estar mostrando um pouquinho do carro de vocês, né, Sônia? Sim. É, falar um pouquinho sobre o carro ali, já sei que é uma Sprinter, né, Renato? Sprinter. Qual é a categoria dela? 314, ano 2020, modelo 21. E tu comprou ela zero, né? Comprei zero. Zero e montou o motorhome, né?
Vou montar o motorhome lá em três passos. Três passos. O Atacama Motorhome. Atacama Motorhome, né? Pô, legal, né? Show de bola. E a Mariana tá ali ainda. Os armários aqui, ó. E ficou bem organizado, cara. Eu achei bem organizado o armário dele aqui, ó. As gavetas aqui são cheias de ferramentas. Ah, sim. Uhum. Show, cara. Mangueiras. Ali, ó. Tem mangueira aqui. Tem as mangueiras mais grossas que é pra do outro lado. Aham, uhum. Sim. E aqui é outras porcariazinhas aí. Uhum. Isso aqui é pra água, né? Sim. Não estamos usando nada aqui. Aqui é a parte do gás e do aquecedor. Sim. É o Lorenzetti. Simplesinho dele. Uhum. Já descobri ontem que tem um Lorenzetti desses que tu controla a temperatura. Digital? Digital. Ah, sim, sim. Achei fantástico. Ah, esse teu aqui é o manual, né? Manual, o meu lá também é assim, manual. É, tem que vir aqui. E tem o que é digital. Digital. Ah, né? Eu achei que nem tinha, né? Desse tipo. Aham, uhum. Sim, sim. Muito legal. Legal. E aqui tem outro repórter das cadeiras, raqueteira, que eu jogo um pouquinho de peso de vez em quando, e ali atrás é a caixa d'água. Ai, tu é jogador de tênis, né? Ah, aí tem o coisinha do Pilates também. Aham. Era. Não, achei bem organizado assim esse. Fizeram aqui, né? Os armários fechadinhos, não vê nada, né? É, ele pode esconder a bagunça, né? E aqui também, galera, eu vou copiar isso aqui, ó. Porque o meu não tem esse negócio aí pra guardar roupa suja, né? É. Sônia. Eu vou botar qualquer coisa ali, né? Roupa de cama tá que daí sua, né? Aham. Você bota roupa de cama sua. Sim. Então é ruim, então a roupa usada não tem problema, né? E aqui as cadeiras de praia. Cadeira também de praia, né? Canga de seca ali. Né? Show de bola, ficou massa isso aí, cara. Pô, show de bola. Não, é assim mesmo. Pegou aqui, varal, peguei de surpresa, né? Tem que ser real mesmo, né? Não pode. É real. É. E a realidade, aqui ó. Tem o lavador de pés. Agora no caso de mais é praia. Né? Sim, sim. A duchinha, né? Isso é muito importante ter, né? Quando vai pra praia, aqui né? Aqui tem um baú que eu boto minhas coisas de ginástica. Uhum. Tem um baúzão grande. Bem grandão. Ah, sim, sim. Aqui, uhum. E aqui vira uma segunda cama. Só que conta só nós dois, não, né? Ali é uma dinete, vocês usam a dinetezinha, né? Cozinha, uhum. Uma dinete, um banquinho. A gente poderia usar lá atrás do banco, mas aqui para só para nós dois ficou fácil. Aham, sim. Deixa eu entrar aqui para mostrar. Não vai lavar a louça para mim. Viu? Mostrar o fogão. Não vai lá, né? A cafeteira normal né, de motorhome, italiano. Atrasamos o café hoje, então tem o fogão, a geladeira, talheres, panelas. Aqui tem os outros utensílios, aqui tem o degrau para subir na cama. Ah, sim, tem o degrau. E eles, eu sei, são baixinhos, daí tem que ter o degrau para subir. Pra cama. É bem fácil. Aham. Show, legal. Fácil. E a caminha. Aqui essas tralhas vão aqui para cima quando está fechado. Aham. Né? Tem uns armários bem grandão aqui, né? Aqui é o armário da cozinha. Isso vai dar para vir numa cainara que nem de avião, né? Aham. Tem. Erva mate, xícara, café. A gente usa pouquíssima coisa, na verdade. E aqui tu tem uma claraboia? Aqui tem a claraboia, aqui tem o climatizador. Climatizador, né? Aqui é meu roupeiro, que não dá pra abrir porque cai tudo pra fora. Vocês têm aqui no quarto uma TV, alguma coisa? Não, TV né? Não. Ah, vocês não. Não tá TV. Dando tempo pra. É, não dá nem tempo. Pra ler, nem pra ver TV, né? Sabe que a gente também, assim, ficamos aqui 4-5 dias, e quase. Ontem à noite que a gente foi assistir por causa que a gente queria assistir o canal de vocês, né? Aí. E aqui tem um banheirinho, que não dá pra ver porque tá muito bagunçado, mas tem uma ducha. Sim. E tem um porta-pote. É. Olha aqui então, vamos ver a frase aqui, né, Sônia? Que não se tenha pressa, mas que não se perca tempo. Aí, ó. Não é muito fácil de fazer isso. Aqui. E esse é o casal 120. Não, da cidade de Novo Cabrais. Novo Cabrais, Rio Grande do Sul. Tá lá no YouTube. Tá no YouTube, né? E é qual o canal no YouTube? É casal 120. Casal 120. Tá aí, ó. Ah, e a Mariana ganhou um presente. Mariana ganhou um presente dela, que ela tem um livro, né? E já presenteou a gente com um livro aí, ó. Show de bola. Ah,
Aí, ó. Quando ela ser uma escritora famosa. Já tem o primeiro. Oh, já ganhou o primeiro livro? Show de bola. E esse é o carro de viagem deles aí, ó. Né? Uma Sprinter muito bonita aí, né? Show de bola. Não tô trabalhando muito esse fim de semana, né? Tô de preguiça. Tô de preguiça. Uns... Mas no fim vai dar uns quantos, né? Ainda vai dar uns quantos momentos. A Isa, o Flávio e a Helenissa. E a Helenissa. E lá tá vindo o Nego. Ah, o Nego. Aqui não deu certo. Ah, nosso Nego lá. E a Lua. Escolher as coisas aqui no cardápio e ele aparece ali, ó. Nossa, é lá no QR Code. Não, diz que é aqui, ó. Estacionamento dos carros. Pessoal que vem passar o dia aí. Você vem passar o dia. E lá embaixo a gente tava, dá uma banda lá pro pessoal. Né?